AliExpress é realmente confiável? Eu posso comprar nele? Nesse vídeo de falar mais como. Hey guys, bem-vindos a mais um vídeo. Pra quem não me conhece, meu nome é Dani. Aqui no canal do Casual Hack a gente fala sobre a nossa vida e também sobre os nossos conhecimentos de audiovisual, de produção de conteúdo e também de tecnologia. E uma coisa que a gente adora falar aqui é de produto. A gente tá sempre fazendo um review novo do novo produto, de uma nova luz que saiu, de um novo tripé ou de alguma coisa que a gente comprou e que valeu muito a pena. A maioria desses produtos que a gente indica por aqui é no AliExpress porque o preço lá é muito bom. Mas muita gente ainda sempre pergunta, será que vale a pena? Será que é realmente seguro? Será que vai chegar a minha encomenda? Então eu resolvi fazer esse vídeo aqui separando algumas dicas principais de como que você pode fazer para comprar no AliExpress sem ter nenhum problema. A primeira coisa que você tem que saber é que sim, o AliExpress é um site super confiável, mas existem alguns cuidados que você pode tomar antes de comprar nele. Alguns anos atrás demorava cerca de 40 dias para chegar a encomenda, mas como eles estão investindo cada vez mais no mercado brasileiro, eles têm alguns galpões já em São Paulo que têm mercadorias que chegam com 15 dias na sua casa se você mora na região sudeste, o que é assim impressionante e é muito bom porque eles estão entrando aí com a concorrência pesada em relação aos concorrentes como Shopee e Mercado Livre. E além disso, eles estão incrementando alguns vendedores brasileiros dentro da plataforma do AliExpress, isso que é muito legal também. A primeira coisa que a gente tem que entender é que o AliExpress, ele é a plataforma e dentro da plataforma você tem aí algumas lojas. Existem lojas que são verificadas e existem lojas que não são verificadas. E para essas lojas, elas têm uma porcentagem. Essa porcentagem vai de 0 a 100. E essa porcentagem conta muito quão confiável é essa loja. Além disso, existem também o número dos pedidos. Então, quando você vai colocar aqui, eu vou entrar aqui no AliExpress para vocês verem. Se eu entro aqui no AliExpress e eu vou procurar por um produto, vamos procurar por GoPro Hero 9. Se eu entro aqui e jogo aqui, GoPro Hero 9. O bom também é que ele já tá todo em português, né? Você tem aí uma série de tipos diferentes de GoPros, de preços e tudo mais. Quando eu olho aqui, ó, eu olho aqui o vendedor, eu vejo que esse é um vendedor Global Cam Store, quer dizer que essa é a loja. Eu vejo que ele já teve 396 pedidos, eu vejo que ele tem 4.8 dentro das avaliações, isso também é muito importante. E eu vejo que ele é um vendedor que ele vende muito, até por isso ele aparece entre um dos primeiros aqui. Isso é muito importante da gente notar. Assim que a gente joga qualquer produto aqui, embaixo do preço tem a quantidade de pedidos que já teve desse produto. E isso é muito importante porque quanto mais pedidos um vendedor vendeu, quer dizer que um vendedor muito confiável. E aí vamos colocar aqui, vamos entrar aqui nesse 396. Entrei aqui nessa GoPro. A GoPro 9 está saindo por R$2.477 e eu vejo aqui, ó, que já teve 402 pedidos e 190 avaliações. Isso é muito importante, com 4.8 estrelas. Então vamos ver a loja. A loja é a Global Store, o que é uma loja, uma marca premium, uma loja que ela é verificada e ela tem 97,7% de avaliações positivas. Isso é muito importante para uma loja. Então, eu acho que assim, acima de 95% já pode se considerar uma boa loja, tá? Então ela tem uma boa loja e agora eu vou ver exatamente sobre a GoPro. Eu tenho aqui todos os meus kits, aqui eu posso ir colocando, vendo a diferença dos preços de acordo com coisas que vão a mais no kit, um tripézinho, uma case e tudo mais. Mas se eu rolo aqui para baixo, tem a parte toda de detalhes do produto, inclusive ele já tá mostrando aqui, ó, que você pode colocar um código para ter ainda mais promoção. Então esse código aqui, ó, que ele tá mostrando, R$330 a cada R$2.200 de desconto, eu posso pegar esse desconto e na hora de pagar eu posso colocar esse código, que é muito legal. Mas se eu vier aqui em avaliações, eu consigo ver as avaliações. Sempre que você for comprar no AliExpress, é muito importante que logo depois que a compra chegue, você avalie o produto. Por que que isso é importante? Porque cada vez mais estão pessoas comprando e sabendo se a compra chegou, se chegou tudo bem. E é muito legal quando você compra, você tem o produto e você coloca, tira uma foto e coloca lá um textinho assim. Pode ser duas linhas, mas isso já ajuda demais. Por exemplo aqui, ó, esse aqui tem 190 avaliações. Tem 93% de 5 estrelas. E aí se eu vier aqui, ó, avaliações do meu país, como ele já sabe que eu tô no Brasil, ele já vai colocar todas as avaliações de brasileiros que pediram esse produto. Então aqui embaixo eu consigo ver tudo, olha só. Alguém comentou aqui, ó, bem embalado, demorou 30 dias até a minha cidade, não fui taxado, recomendo o vendedor. Isso é muito bom, ele ainda colocou algumas fotos aqui. A segunda pessoa que avaliou, vendedor autêntico e honesto, produto original, envio rápido, funciona perfeitamente. Então, de acordo com essas várias avaliações que tem aqui, eu já vejo que esse produto é super confiável e eu consigo sim comprar e chegar. Ó. Tenho aqui, ó, comprei no dia 28 do 7,
Esse comentário foi no dia 19 de agosto. Comprei no dia 28 dos 7, chegou em 20 dias. Não fui taxado, produto muito bem embalado e funcionando muito bem. Estou bem feliz. Então aqui você consegue ver todo mundo que comprou, que teve aí um bom resultado. Você consegue também colocar aí a uma estrela, né? Quem teve uma avaliação não tão feliz assim. Mas a maioria aqui, 93% das pessoas que compraram com esse vendedor ultimamente, né? Aqui é 24 de setembro, agosto de 2021, setembro de 2021, tiveram uma avaliação muito positiva. Então já posso ver que este comprador aqui é um comprador confiável e eu consigo comprar sem problema nenhum. Outra coisa legal também da gente ver é isso aqui, ó. Frete grátis. Então é muito importante porque às vezes tem um produto que está num preço muito bom, mas o frete dele é bem mais caro e você acaba comprando e pagando por um frete mais caro. Então sempre que tiver frete grátis aqui é muito importante vocês verem isso, porque isso pode afetar o preço final do produto de vocês. E é importante também que você veja que tem alguns vendedores que a diferença é pouca, de 100 a 120 reais, só que o vendedor tem uma nota mais baixa, ou seja, ele está oferecendo um produto mais barato, ele tem poucas pessoas que compraram e uma avaliação não tão boa. Então isso não é tão legal. Às vezes vale a pena você pagar uma diferença pouca aí de 50, 70, 100 reais por um vendedor que já é conhecido, que já tem mais avaliações e que você não vai ter dor de cabeça por comprando esse produto. Isso é muito legal também. Ó, peguei agora aqui um vendedor que só tem um pedido. Vamos avaliar, por exemplo, esse vendedor. Esse vendedor só tem um pedido, ou seja, eu não tenho nenhuma avaliação, eu não tenho nenhum feedback de alguém que comprou com ele. A GoPro tá até um pouquinho mais barata aqui, ó, tá R$ 2.346. Só que ele não tem nenhuma avaliação nem nada. E além disso, a loja dele tem menos de 95%, tem 93,3%. Então, entre este vendedor e esse aqui, que tá R$ 2.477 e tem mais de 400 pedidos, com certeza eu ficaria aí com esse de R$ 2.477 e ainda tem um descontinho aqui embaixo. Então, vale a pena a gente olhar bastante, pesquisar bastante, porque você tem que ver muito sobre as avaliações e também sobre a loja comprando no AliExpress. Outra coisa legal de você entender sobre o AliExpress é que ele também tem uma política de proteger o comprador. Então, assim que o produto chegar na sua casa, você tem um período de 15 dias para poder ver se está tudo bem, se está tudo funcionando, se o produto veio embalado, se tem algum defeito, para você poder reclamar sobre esse produto. E caso aconteça alguma coisa, você tem esse período para você poder escrever para o AliExpress, escrever para o vendedor, enviar o produto novamente e ter o seu dinheiro de volta. Já aconteceu algumas vezes com alguns amigos meus que tiveram um problema, ou que essa encomenda não chegou e eles tiveram o dinheiro devolvido, ou que teve algum problema e eles tiveram que devolver o produto, mas o dinheiro foi voltou para sua conta e tudo mais. Então isso é muito legal também, que eles têm toda essa política de proteção do usuário. Ah, Dani, mas e esse caso da receita? Como que é? Vou ser taxado? Não vou ser taxado? Normalmente tem gente que compra da China e é taxado. É uma loteria. Isso é uma coisa que a gente não pode controlar. Existem várias encomendas que chegam aí na Receita Federal e algumas eles param ou não. Claro, existem critérios. Por exemplo, encomendas que estão em caixas muito grandes, que são muito pesadas, elas vão sim ser paradas. Então, se você está comprando um LED que ele é muito grande, ou até mesmo um softbox que vem numa caixa maior, se você está comprando um gimbal, um estabilizador que é mais pesado, existe sim a chance dele ser parado e taxado. Normalmente, o valor dessa taxa que eles colocam é sobre o valor declarado ali naquele papel que vem do lado de fora da caixa. Então, normalmente, esse valor não é tão grande e vale a pena sim comparado ao equipamento que você vai comprar aqui no Brasil. Um exemplo foi o nosso softbox que está me iluminando aqui. É quando a gente pediu ele foi parado na receita, ele foi taxado em R$ 270. Só que em relação ao softbox que a gente ia comprar aqui no Brasil, valia muito mais a pena. Então a gente pagou por essa taxa. Depois que você emite um boleto, você paga. Depois que você paga, essa mercadoria é liberada e chega na sua casa. Pra gente, valeu muito a pena. Uma dica que a gente sempre fala é que às vezes você pode conversar com um vendedor. Quando você compra qualquer produto dentro do AliExpress, você tem um chat com o vendedor. Você pode consertar em relação a algum endereço que foi errado, você pode falar algum detalhe que você quer, alguma embalagem, algum item extra. Isso é muito legal. E dentro desse chat, você pode conversar com ele para ver qual valor que ele vai declarar, porque isso também tem muito a ver com essa questão de ser parado ou não na Receita Federal. Então é uma loteria, tem gente que é parado ou não. Com certeza, se o equipamento, né, que você for comprar for grande e pesado, ele vai ser parado e vai ser taxado. Mas se ele for pequeno, levinho, se for um tripé, se for um LED portátil, se for alguma coisa muito menor, a chance de ser parado é muito pequena. Ah, Dani, mas quanto tempo que vai demorar? Depende muito de cada produto. Então quando você tá aqui no AliExpress, você vai ver, ele já faz uma simulação para você de quanto tempo. Por exemplo, aqui, ó, estimativa de entrega 14 de março.
Então a GoPro tá mais ou menos uma estimativa de entrega aí de 30 dias, o que é normal. Mas se são produtos que eles já têm dentro do balcão que eles estão já no Brasil, você tem 15 dias de entrega. Então isso é muito legal. Alguns SSDs já estão com 15 dias de entrega, já tem também alguns outros itens, inclusive tem um lugar dentro da loja do AliExpress online que você já consegue procurar por todos esses itens que entregam em 15 dias. E o que é maravilhoso, mas a maioria pode colocar aí uma média de 20 a 30 dias para a entrega da sua encomenda. Outra coisa muito legal também do AliExpress é o sistema de parcelamento, então você consegue parcelar suas compras aí de 12 vezes, o que é muito legal, e até mesmo pagar com Pix. Isso mesmo, a China tá aceitando Pix. Então isso é uma forma que eles colocaram também que dos brasileiros comprarem ainda mais, né, porque antes só podia comprar uma vez e aí não ficava tão legal, mas agora você pode parcelar as suas compras, o que ajuda muito também a gente que tá aí sempre comprando equipamento. Se você também já comprou algum produto no AliExpress, comenta aqui que eu vou adorar saber, porque a gente sempre tá colocando vídeo aqui, é muito legal quando vocês postam nos stories que tá chegando as encomendas, então é muito legal se você já comprou um LED, se você já comprou um gimbal e chegou, se você foi taxado ou não, comenta aqui que vai ser muito legal pra gente saber também, também quem é seguidor do canal saber, falar, olha só, se a pessoa comprou um gimbal e ela foi taxada ou não foi taxada, então isso é muito legal da gente saber também. E essa semana tá rolando uma promoção também no AliExpress, do dia 14 ao dia 21. Vou deixar linkado aqui um vídeo que a gente fez com vários itens custo-benefício que pode te ajudar também a selecionar aí todos os nossos links que a gente usa nos nossos vídeos. A gente sempre procura os itens que são mais pedidos e também as lojas que são mais avaliadas. E isso é muito importante. Então sempre tá tudo aqui embaixo. Um beijo e até o próximo!